Boa noite a todos, salve Maria. Estamos aqui reunidos mais uma vez, com a graça de Deus, para rezarmos este terço mariano em honra de Nossa Senhora de Fátima. Nós rezamos este terço atendendo ao apelo de Nossa Senhora para a reza do Santo Rosário diariamente, a reza do terço diariamente e a divulgação das mensagens de Nossa Senhora de Fátima. Eu peço que vocês compartilhem esta live para que mais pessoas rezem conosco este terço e que conheçam um pouco também das mensagens de Nossa Senhora de Fátima e as suas aparições. Hoje, ao final do terço, eu vou falar sobre o segredo de Fátima, fazer um breve comentário sobre o segredo de Fátima. Nós vamos rezar este terço pedindo a Nossa Senhora que interceda junto a seu filho, pedindo o fim dessa pandemia do coronavírus, pedindo a saúde dos enfermos, por todas as pessoas que estão hospitalizadas, as que estão internadas em estado mais grave, as que estão se recuperando em casa. Pedimos pelos idosos, pelas crianças, gestantes, por todas as famílias. As pessoas que vão fazer cirurgia, as pessoas que estão esperando o resultado de um exame, que Nossa Senhora abençoe, proteja, para que seja um resultado favorável. Nós pedimos também por todas as pessoas que nos pedem oração, as pessoas que colocam suas intenções neste momento rezando conosco, que nos acompanham diariamente. Nós colocamos, recebei, Mãe Santíssima, cada pedido dos teus filhos que estão aqui à espera de uma graça. Ouvi, Mãe, nosso clamor, que cada um traz em cada coração, a Senhora sabe. Que cada um tem seus corações, os medos, as angústias, as aflições. Recebei, Mãe. Curai, Mãe, e libertai-nos de todo jugo hereditário que possa estar interferindo nas nossas famílias, nos nossos filhos. Nós entregamos, Mãe, as almas do purgatório, especialmente as almas dos nossos antepassados. Entregamos os agonizantes desta hora. Rezamos pelo Papa, por todo o clero, os sacerdotes, religiosos e religiosas do mundo inteiro, para que sejam fortalecidos na fé. Pedimos pelas pessoas que sofrem de angústia, depressão, insônia, ansiedade. Por todas as pessoas que estão muito preocupadas neste tempo difícil de pandemia, nós os entregamos, Mãe. Todas essas pessoas estão necessitadas da vossa proteção, do vosso amparo, nós todos entregamos, pedimos a conversão da nossa família, a conversão do mundo inteiro. Pedimos pela paz em nossas casas, a paz no Brasil, a paz no mundo inteiro. E por todas as pessoas que vão nos acompanhar ainda, que vão assistir este terço mais tarde, acolha cada oração, Mãe. Nós confiamos, Mãe, confiamos em vós. Colocamos também a ação de graças por todos os aniversariantes desta data. Entregamos, Mãe, a vós tudo que somos e tudo que temos. Oferecei a Jesus o nosso clamor, o nosso louvor e a nossa oração de reparação. Em expiação pelos pecados cometidos contra o Sagrado Coração de Jesus e o Imaculado Coração de Maria.
São Miguel Arcanjo nos acompanhe, nosso anjo da guarda, que rezem conosco. E pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Oferecimento do terço, Divino Jesus, nós vos oferecemos este terço que vamos rezar, contemplando os mistérios da nossa redenção. Concedei-nos, pela intercessão de Maria, vossa Mãe Santíssima, a quem nos dirigimos, as virtudes que nos são necessárias para bem rezá-lo e a graça de ganharmos as indulgências desta santa devoção. Rezamos também, Mãe, em desagravo pelos pecados cometidos contra o Sagrado Coração de Jesus e o Imaculado Coração de Maria. Professemos a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Vamos rezar este Pai Nosso, pedindo a proteção do nosso anjo da guarda e do anjo da guarda das nossas famílias. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Em honra à Santíssima Trindade, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Doce coração de Maria, sede a nossa salvação. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Primeiro mistério glorioso, contemplamos a ressurreição de Jesus,
triunfando sobre a morte e sobre o pecado. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Doce coração de Maria, sede a nossa salvação. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. No segundo mistério glorioso, contemplamos a ascensão do Senhor ao céu. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Doce coração de Maria, sede a nossa salvação. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Terceiro mistério glorioso, contemplamos a vinda do Divino Espírito Santo sobre Nossa Senhora e os apóstolos no cenáculo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Vinde, Espírito Santo,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vinde, Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vinde, Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vinde, Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vinde, Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vinde, Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vinde, Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vinde, Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vinde, Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vinde, Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, seja nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Doce coração de Maria, sede a nossa salvação. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Quarto mistério glorioso, contemplamos a assunção de Nossa Senhora aos céus em corpo e alma. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Doce coração de Maria, sede a nossa salvação. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. No quinto mistério glorioso, contemplamos a coroação de Nossa Senhora como Rainha do céu e da terra. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos inúmeros benefícios que recebemos todos os dias de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo do vosso poderoso amparo. E para mais vos agradecer, vos saudamos com uma Salve, Rainha. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos, os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. A cruz sagrada seja a nossa luz. Não seja o dragão nosso guia. Retira-te, Satanás. Nunca nos aconselhes coisas vãs. É mal que tu nos ofereces. Bebe tu mesmo teu próprio veneno. São Bento e São Padre Pio, rogai por nós. A cruz sagrada seja a nossa luz. Não seja o dragão nosso guia. Retira-te, Satanás. Nunca nos aconselhes coisas vãs. É mal que tu nos ofereces. Bebe tu mesmo teu próprio veneno. São Bento e São Padre Pio, rogai por nós. A cruz sagrada seja a nossa luz. Não seja o dragão nosso guia. Retira-te, Satanás. Nunca nos aconselhes coisas vãs. É mal que tu nos ofereces. Bebe tu mesmo teu próprio veneno. São Bento e São Padre Pio,
rogai por nós. Levanta-se, Deus, por intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria, de São Miguel Arcanjo e toda a milícia celeste, e sejam dispersos seus inimigos e fujam de sua face todos que o odeiam, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus, não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. São Miguel, São Gabriel, São Rafael, vinde, socorrei-nos e lutai em nosso favor. São Miguel, São Gabriel, São Rafael, vinde, socorrei-nos e lutai em nosso favor. São Miguel, São Gabriel, São Rafael, vinde, socorrei-nos e lutai em nosso favor. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confio, a piedade divina sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Chagas abertas, coração ferido, o sangue precioso de Cristo está entre nós e o perigo. Chagas abertas, coração ferido, o sangue precioso de Cristo está entre nós e o perigo. Chagas abertas, coração ferido, o sangue precioso de Cristo está entre nós e o perigo. Vamos rezar agora a consagração à Nossa Senhora. Virgem Imaculada, minha Mãe Maria, eu renovo hoje e sempre a consagração de todo o meu ser, para que disponhais de mim para o bem de todos. Somente peço que eu possa, minha Rainha e Mãe da Igreja, cooperar fielmente com a vossa missão de construir o reino do vosso Filho Jesus no mundo. Para isso vos ofereço minhas orações, sacrifícios e ações. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós e por todos quantos não recorrem a vós, especialmente pelos inimigos da Santa Igreja e por todos quantos são a vós recomendados. Amém. Então vamos passar agora, depois do terço, fazer o breve comentário aqui sobre o segredo de Fátima. A mensagem de Fátima e o triunfo do Imaculado Coração de Maria. Na verdade, durante as aparições da Nossa Senhora aos três pastorinhos, a Virgem Maria fez revelações que ficaram conhecidas como o segredo de Fátima. Na verdade, a irmã Lúcia falou que é um único segredo dividido em três partes. A primeira e a segunda parte do segredo foram escritas pela irmã Lúcia no dia 31 de agosto de 1941 e destinada ao bispo de Leiria, em Fátima. Logo se tornaram públicas. Já a terceira parte do segredo foi escrita em 1944, em correspondência privada para ser aberta somente pelo Papa. Apenas em 26 de junho do ano de 2000, a terceira parte do segredo foi publicada pelo Vaticano. Então, de acordo com a irmã Lúcia, a primeira e a segunda parte do segredo de Fátima. A primeira parte do segredo, Nossa Senhora mostrou foi a vista do inferno. Então, Nossa Senhora mostrou um grande mar de fogo que parecia estar debaixo da terra. Mergulhados nesse fogo, os demônios e as almas, como se fossem brasas transparentes e negras ou bronzeadas em forma humana, que flutuavam no incêndio levada pelas chamas que delas mesmas saíam, juntamente com nuvens de fumo caindo para todos os lados, semelhante ao cair fagulhas em grandes incêndios, sem peso nem equilíbrio, entre gritos e gemidos de dor e desespero que horrorizava e fazia estremecer de pavor. Os demônios distinguiam-se por formas horríveis e asquerosas de animais espantosos e desconhecidos, mas transparentes e negros. A irmã Lúcia diz: esta vista foi um momento, e graças à nossa Mãe Boa do Céu, que antes tinha prevenido, dado a promessa a eles que levariam os três pastorinhos para o céu. Na primeira aparição de Nossa Senhora de Fátima, a irmã Lúcia perguntou: nós vamos para o céu?
Nossa Senhora prometeu que sim, que os três iriam para o céu. E minha irmã Lúcia fala que se não fosse essa promessa de saber, de ter a certeza que eles iriam para o céu, eles teriam morrido de susto, de pavor. Essa foi a primeira parte do segredo. Na segunda parte, já vem falando, Nossa Senhora diz para eles, com muita bondade, com muita tristeza: Vistes o inferno para onde vão as almas dos pobres pecadores. Para salvá-las, Deus quer estabelecer no mundo a devoção ao meu imaculado coração. Então, Nossa Senhora, ela mostrou o inferno, mas ao mesmo tempo ela já pede reparação e já pede a conversão. E que Deus quer estabelecer no mundo a devoção ao imaculado coração dela. Ainda ela fala, Nossa Senhora diz: Se fizerem o que eu disser, salvar-se-ão muitas almas e terão paz. Se não, aí fala antes, a guerra vai acabar, mas se não deixarem de ofender a Deus, outra guerra maior começará. E aí, aqui que Nossa Senhora fala também da luz desconhecida, que é o grande sinal que Deus vai dar para punir o mundo dos seus crimes, por meio da guerra, da fome e das perseguições à Igreja e ao Santo Padre. Então, por isso ela veio nessa parte do segredo. Nossa Senhora diz: Para impedir, virei pedir a consagração da Rússia ao meu imaculado coração e a comunhão reparadora nos primeiros sábados. Então, esse é o remédio, a comunhão reparadora e a conversão da Rússia. Nossa Senhora fala aqui que se a Rússia se converter, o mundo terá paz e será salvo. Se atenderem aos meus pedidos, a Rússia se converterá e terão paz. Se não, a Rússia espalhará os seus erros pelo mundo, promovendo guerras, perseguições à Igreja. Os bons serão martirizados. O Santo Padre terá muito que sofrer. Várias nações serão aniquiladas, mas Nossa Senhora, no fim, ela diz: Por fim, meu imaculado coração triunfará. O Santo Padre consagrar-me-á à Rússia, que se converterá e será concedido algum período de paz. Então, essa é a primeira, foi a primeira e a segunda parte do segredo. Já o terceiro segredo, a irmã Lúcia escreve: Depois das duas partes que já expus, vimos do lado esquerdo de Nossa Senhora, um pouco mais alto, um anjo com uma espada de fogo na mão esquerda. Ao cintilar, despedia chamas que pareciam que iam incendiar o mundo, mas apagavam-se com o contato do brilho que a mão direita expedia. Nossa Senhora ao seu encontro, e o anjo, apontando com a mão direita para a terra, com voz forte disse: Penitência, penitência, penitência. Então, a mensagem de Nossa Senhora de Fátima sempre é a conversão, a penitência e o sacrifício pela conversão de toda a humanidade, de todos nós pecadores. E vimos numa luz imensa que é Deus, algo semelhante como se vêem as pessoas no espelho quando lhe passam por diante, um bispo vestido de branco. Tivemos o pressentimento de que era o Santo Padre. Vários outros bispos, sacerdotes, religiosos e religiosas subiram uma escabrosa montanha, no cimo do qual estava uma grande cruz de tronco tosco que se fora de sobreiro com casca. O Santo Padre, antes de chegar, atravessou uma grande cidade, meia em ruínas e meio trêmulo, com andar vacilante, acabrunhado de dor e pena, ia orando pelas almas dos cadáveres que encontrava pelo caminho. Chegando ao cimo do monte, prostrado de joelho aos pés da grande cruz, foi morto por um grupo de soldados que lhe dispararam vários tiros e setas. Assim mesmo foram morrendo uns atrás dos outros, bispos, sacerdotes, religiosos e religiosas, várias pessoas seculares, cavalheiros e senhoras de várias classes e posições.
Sob os dois braços da cruz estavam dois anjos, cada um com um regador de cristal na mão, e neles recolheu o sangue dos mártires. Então, esse foi o terceiro segredo, a síntese dos segredos. Então, quais são as principais informações que nós temos aqui do primeiro e do segundo segredo de Fátima? A visão do inferno como um alerta para os pecadores, o desejo de Deus em estabelecer no mundo a devoção ao Imaculado Coração de Maria, o aviso que ocorrerá uma guerra pior do que a Primeira Guerra caso a humanidade não se deixe ofender, que foi a Segunda Guerra Mundial, que já ocorreu, né? O aviso de que se a Rússia não for consagrada ao Imaculado Coração de Maria, esse país espalhará seus erros, o comunismo ateu, pelo mundo, promovendo guerras, perseguições à igreja e o sofrimento do Santo Padre. E o triunfo do coração de Maria, do Imaculado Coração, sobre as potências do mal. E a terceira parte do segredo chama a humanidade à penitência e descreve de forma profética a perseguição da Igreja Católica, com perigo de morte aos membros da alta hierarquia, até mesmo do Papa. Aqui nós ressaltamos que a irmã Lúcia associa esse segredo ao atentado sofrido pelo Papa João Paulo II. Então, o que é que nós podemos tirar desses segredos, né, refletindo sobre o segredo de Fátima? Nós podemos ver que o elemento principal das mensagens de Fátima é o apelo à conversão e à salvação. Então, Nossa Senhora nos chama à mudança de vida, à conversão e à penitência. E ela nos dá, a Virgem Maria nos ensina os meios da salvação, que é a recitação do rosário, a prática dos cinco primeiros sábados e a devoção ao Imaculado Coração de Maria. Então, essa foi a síntese do segredo de Fátima. Como a irmã Lúcia falou, é um único segredo dividido em três partes. Então, o que a gente quer reforçar também com essa ideia do segredo de Fátima, que não é uma ameaça, não deve ser visto como uma ameaça de uma mãe insensível, mas como uma mensagem de esperança, um aviso de uma mãe caridosa, misericordiosa, escolhida por Deus para atuar no plano divino de paz e salvação da humanidade. Então, nós temos que rezar, fazer penitência e sermos chamados à conversão. No final, nós confiaremos, porque Nossa Senhora prometeu: por fim, meu imaculado coração triunfará. Então, hoje nós vimos o segredo de Fátima. É importante nós lermos, sabermos dos segredos de Fátima, porque nos ajuda a pensar o que já aconteceu nessas profecias de Nossa Senhora, o que está para vir e o que nós precisamos fazer para nos converter, convertermos as nossas famílias, o mundo inteiro. Quer dizer, sermos como os pastorinhos, fazermos sacrifícios, penitência e oração pela conversão de toda a humanidade. Foi isso que Nossa Senhora pediu para os três pastorinhos. Essa parte do segredo de Fátima está no livro que nós disponibilizamos, aquele arquivo em PDF que eu falei para vocês, que nós disponibilizamos gratuitamente, está fixado no nosso post na internet, no, na nossa página, está fixado no topo da página, nos Passos de Maria. Vai da página 46 a 51. Todo esse relato que eu acabei de fazer aqui, completo, está contido nesse livro. Amanhã, depois do Santo Terço, das 21 horas, se Deus quiser, eu vou falar sobre os três pastorinhos. Vou falar amanhã sobre os videntes de Fátima, vou falar a biografia resumida. Amanhã falaremos sobre Lúcia de Jesus dos Santos, a irmã Lúcia. Eu agradeço
a participação de todos rezando conosco estes terço em honra de Nossa Senhora de Fátima. Nós estamos aqui atendendo ao apelo de Nossa Senhora de Fátima para a reza diária do Santo Terço. Hoje nós podemos ver como é necessária a oração do Santo Terço e do Santo Rosário. Como eu falo sempre para vocês, comecem a rezar o terço diário, depois mais um terço com o segundo mistério, depois mais um terço com o terceiro mistério e mais um quarto com o quarto mistério. Quando vocês forem ver, vocês já estão rezando todos os dias um rosário. Então vamos oferecer o terço, o rosário, essa coroa de rosas para Nossa Senhora, para desagravar o Sagrado Coração de Jesus e o Imaculado Coração de Maria. Fiquem em paz, durmam com os santos anjos, que Nossa Senhora nos cubra com seu manto protetor. Tenham uma boa noite, bons sonhos e que amanhã seja uma semana de paz e que Maria passe na frente, resolvendo tudo que nós não podemos resolver. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado com sua mãe, Maria Santíssima. Salve Maria!